CYJ462, Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM. 12h01. Você que faz parte do Clube da Fraternidade, acompanhando diariamente a nossa programação pelos 1400 AM, nos ajudou a colocar este programa no ar. Obrigado, Rádio Rio de Janeiro e você, construindo uma sociedade melhor. No ar, Clube da Fraternidade. Um programa dirigido aos ouvintes e cooperadores da Rádio Rio de Janeiro. Clube da Fraternidade. Apresentação, Cristiano Moreira. Olá, ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Estamos no ar ao vivo nesta sexta-feira. E eu vou dizer para vocês, é por isso que eu acredito no sucesso da humanidade. Vocês não acreditam, não? Eu acredito sim. Eu acredito e tenho a certeza absoluta no sucesso da humanidade. Sabe por quê? Se vocês perceberem o total de envolvimento que as pessoas hoje fizeram por causa de um jogo de futebol, imagina o que pode ser feito para salvar esse mundo da fome, da miséria, do abandono. A gente só precisa focar o momento certo. Então, se hoje conseguimos ter um envolvimento gigantesco para uma partida de futebol, imaginem o que pode ser feito para salvar o mundo de questões como essa que eu acabei de dizer. Então, a sociedade e os seres humanos não estão perdidos. Basta apenas que possamos também, não só pelo futebol, mas em benefício de nossa própria raça humana, que possamos focar e também lembrar dos mais necessitados, dos que estão caídos à via pública, daqueles que não têm família, aqueles que estão largados num asilo, que os familiares, por vários motivos, acabam esquecendo deles e não voltam. Ou seja, a humanidade tem salvação sim, tudo depende do foco. O foco hoje é o quê? Qual é o foco hoje? Ah, o foco hoje é um jogo de futebol do Brasil. Agora, se fosse pela paz do mundo, pelo envolvimento, você deixaria de fazer o que você está fazendo agora para você ir e se envolver com uma coisa que fosse fazer o bem a centenas de milhares de pessoas? Tenho certeza que sim. Mas não é o foco. O foco que a mídia está dando hoje é o jogo do Brasil. Nenhum mal nisso. Eu mesmo gosto muito do jogo. Gosto da Copa do Mundo. Porém, eu quero ressalvar isso, né? Porque se temos um envolvimento tão grande com esse momento onde milhares e milhares de pessoas estão neste momento, ainda não, são meio-dia, neste momento estão se reunindo por causa de um jogo de futebol. Imagina o que seria possível reunir se fosse para doar sangue para salvar as pessoas que vão nos hospitais e não têm sangue para repor. Imagina o que seria possível fazer para doar medula para aquelas pessoas que estão em tratamento e precisam de doação. Imagina se nós fizéssemos isso e cada um levasse 1 quilo de alimento não perecível para que possamos amenizar um pouco o sofrimento daquelas pessoas que não têm o que comer. E não são poucas. Não são poucas. Então, todo este envolvimento que daqui a pouco vocês vão ver na televisão, milhares e milhares de pessoas reunidas em diversos pontos do Brasil e do mundo, não é só no Brasil, isso tudo revertido por uma causa nobre, também dá certo. Também dá certo. Tem que ser feito, né? Mas nós temos dentro de nós
o importante, que é o amor. O amor ao próximo. O amor é o que pode fazer que possamos mudar a nossa chave mental. Hoje estamos envolvidos por causa da Copa do Mundo e do futebol. Ótimo, nenhum problema, não estou aqui dizendo que é errado, não. Pelo amor de Deus, quem gosta de futebol e assiste, ótimo. Eu também vou assistir o jogo do Brasil, nenhum problema nisso. Agora, quando nós só vemos isso, aí sim passa a ficar preocupado. Eu passo a ficar preocupado. Porque estive há três meses em Copacabana, na passeata contra o aborto. Quantos milhares de pessoas e quantos milhares de espíritas estiveram lá? Dava para contar nos dedos das mãos. Tínhamos católicos, evangélicos, espíritas poucos que eu tivesse visto. A passeata devia ter umas 150 pessoas contra o aborto na praia de Copacabana. Eu estive lá, André Monteiro esteve lá, o arcebispo católico Dom Arani Tempesta esteve lá, algumas lideranças evangélicas estiveram lá. Precisamos focar realmente no que importa. Porque se fosse um outro tipo de passeata, teriam 10 mil, 50 mil, milhões até de pessoas. Então, nós somos atraídos pelo que nos interessa. Nós somos atraídos pelo que nos interessa. O que precisamos mudar, então? O nosso campo mental. O nosso campo mental. Nós queremos o que para a nossa vida? Amor? Paz? Sentimento de dever cumprido? Então, vamos começar a pensar nisso. E agir para que isso aconteça. Daqui a pouco teremos nova passeata contra o aborto lá em Copacabana, comandado por um time que, infelizmente, eu não lembro o nome de todos, mas aqui na rádio representado pela nossa querida Jane Chantre. E esperamos que milhares de pessoas possam participar como hoje, agora, nesse momento. Todos estão mobilizados, as pessoas estão saindo do trabalho para pegar o outro que está em outro lugar, para que juntos possam ir para um terceiro lugar. Imagina tudo isso acontecendo para uma movimentação contra o aborto, contra o suicídio. Então é por isso que eu digo, a humanidade tem saída sim, não está à deriva e quem comanda isso é Jesus. Basta apenas que nós possamos sintonizar o canal verdadeiro, o canal do amor, o canal da verdade, o canal do serviço sério, o canal de ser um homem ou mulher de bem. Isso é que importa. A gente vê por aí muita coisa acontecendo, mas isso cada um vai responder por si. Nós estamos aqui na Rádio Rio de Janeiro respondendo por nós. Nós atravessamos um momento difícil. Um momento em que as nossas receitas caíram mais da metade. O Clube da Fraternidade envia em torno de 5 mil boletos para os nossos mantenedores e pela primeira vez, eu acho que ficou em torno de 40% que recebemos de volta. Ou seja, 60% dos boletos não foram pagos. Como manter a rádio funcionando? Depois que a rádio parar, não adianta chorar. Não adianta chorar. A rádio parou, saiu do ar, todo mundo vai chorar. Ai, por que a Rádio Rio de Janeiro saiu do ar? A gente vem falando isso aqui semanalmente. O momento é difícil. Nós entendemos perfeitamente que as pessoas não consigam pagar seus boletos. Entendemos. Porque está difícil. Agora, quantos milhares e milhares de outros ouvintes ouvem a rádio, sabem a importância da rádio? A rádio existe para exaltar o Cristiano Moreira, hein, Cíntia? A rádio... Não, ela está dizendo lá, ó. Não. Lógico que não. A rádio existe para a divulgação da doutrina espírita. Uma de suas finalidades. A outra finalidade é a divulgação da ética, da moral. Somos... perfeito? Não, não sou.
Não somos perfeitos, não somos e não seremos, porque nesse mundo não existe ninguém perfeito. O único perfeito que esteve neste plano foi Jesus, só. Não existe nenhum ser humano perfeito. Então não adianta ficar falando, poxa, aqui na minha religião, fulano, ele descobrimos que ele estava roubando, ciclano estava falando mal do outro, aquele outro fazia isso, fazia aquilo. Gente, isso tem em todos os lugares, em todas as religiões. Em qualquer lugar, no trabalho, em casa, em qualquer lugar, na esquina. Isso é inerente ao ser humano. Nós vamos errar. E o que diz a doutrina? Sim, se erramos, vamos pedir perdão, pedir desculpas pelo erro cometido, consertar o erro e seguir em frente. A Rádio Rio de Janeiro, como eu estava dizendo, está numa luta. Nesse exato momento, a diretoria da rádio está em reunião aqui. Aqui na Ilha do Governador, os diretores estão em reunião. Para quê? Para a Copa do Mundo? Para o jogo que vai ter daqui a pouco? Nada disso. A Rádio Rio, os diretores estão em reunião para saber e decidir o que é melhor para a rádio, para que a rádio sobreviva. Sobreviva. Mas qual é importante hoje? O jogo do Brasil. O jogo do Brasil é legal, realmente é importante. A Copa do Mundo acaba em 2 semanas e a Rádio Rio de Janeiro continua ou não? O Cláudio está dizendo que continua. A Leila também, o Sander também, e eu também acredito, a Cíntia também, eu também acredito que continua. Sabe por quê, pessoal? Porque continua? Porque não depende só de nós. A parte espiritual está aqui para nos apoiar, porque eles entendem as nossas imperfeições, trabalham com isso, e através de um programa como esse, eles podem tocar no coração das pessoas, fazendo que elas entendam, quem não já entendeu, lógico que a maioria entende, que essa rádio existe para levar a mansuetude, para levar o carinho, o amor, o amar ao próximo como a si mesmo, os ensinamentos do Cristo, que não tem dono. Cristo, quando esteve aqui nesse mundo, ele não falou sobre nenhuma religião, ele falou sobre amar ao próximo como a si mesmo. Agora, nós aqui divulgamos mais a doutrina espírita. Temos até na nossa programação, no sábado, um programa evangélico. É sábado, Caio, ou é domingo? Hã? Não estou entendendo. Sábado, domingo. Obrigado, Caio. Obrigado, Cláudio. Então, assim, temos alguma coisa contra? Não, pelo contrário. Cada um divulga o seu credo, não, contanto que não ataque nenhuma outra religião. E esse programa já existe há mais de 20 anos. Então, pessoal, a Rádio Rio de Janeiro existe para dar espaço também. Agora, o momento é complicado, o momento é difícil. Vocês que estão pelo Facebook, eu gostaria que vocês vissem esse quadro e pela internet também. Este folheto, peço desculpas a você que está no AM, mas se você tiver condições depois de olhar no Facebook ou no site da rádio, esse, ó, tá dando para ver bem aqui pelo Facebook. Este cartaz é um cartaz que a rádio acabou de fazer, mesmo com a dificuldade que nós estamos, para divulgar a rádio nas casas espíritas. Nós vamos pedir que os nossos palestrantes, que você que é uma pessoa que frequenta muitas casas espíritas, mas está sempre envolvida com outras casas, que você possa receber um ou mais folhetos desse e colocar no quadro de aviso da casa espírita. Porque, pessoal, existem muitos espíritas que não sabem que a Rádio Rio de Janeiro existe. Estamos no século XXI e eu ouvi recentemente de uma pessoa até muito esclarecida. Você conhece a Rádio Rio de Janeiro? Não, nunca ouvi falar. Isso me dá um medo. Como uma pessoa que é espírita, segundo eu soube, até da palestra, a culpa não é dela, não. A culpa é nossa. De alguma forma a gente não consegue divulgar isso, mas nós vamos conseguir. Porque o cartaz foi feito.
Mesmo com a dificuldade que nós estamos, aqui, ó, um cartaz simples, bonito, feito pela nossa designer. Um cartaz que vai ser colado. Ô, Sander, faz um favor para mim, tu me arruma um pedacinho de durex que eu vou colar aqui atrás para a pessoa imaginar como vai ser na Casa Espírita. Só que na Casa Espírita vai ser no quadro de aviso. Aqui eu vou colar na televisão mesmo. Ó, vou colar aqui para vocês verem qual a importância desse quadro. Esse quadro serve para a gente divulgar a Rádio Rio de Janeiro. E eu vou pedir a ajuda do Sander, nosso programador. Vem aí, Cíntia. Vem todo mundo aqui no Clube da Fraternidade. A importância desse cartaz para que a rádio sobreviva. O momento é um momento muito difícil para a gente, mas, como eu disse, a diretoria está em reunião. Eu recebi a informação do nosso gerente administrativo, Altair Figueiredo, de que você que tem conta no Bradesco, eu vou pedir o Sander para me ajudar. Entra aqui, Sander. Coloca aqui, ó. Deixa eu ver que lado. Desse lado aqui, ó. Desse lado aqui. Pequenininho, prende ali para mim, por favor. Ó, quem tá vendo o Sander aqui? Sander é o rapaz que faz a nossa programação junto com a Cíntia. Eles colocam no ar. Ó, ficou bonito, hein, Sander? O Sander tá de camisa amarela. Sander, obrigado. Cláudia Dutra chegando aqui no estúdio. E daqui a pouco ela vai estar no Movimento Espírita em Foco, falando com... Ai, meu Deus, me deu um branco. João Luiz Pessoa, lá do Seja, fazendo 30 anos. Caramba, eu nem era nascido e o Seja já existia. Não, brincadeira, pessoal, brincadeira. 30 anos não é qualquer coisa, não. Vem cá, Cláudia, vem aqui. Tá sem voz? Ah, vai me ligar, tá bom. Cláudia, olha aqui, ó, esse cartaz foi desenvolvido para divulgação da Rádio Rio de Janeiro nas Casas Espíritas. A Cláudia é nossa diretora de marketing. Tá bom. Ela tá me dando um recado ao vivo aqui, ó. Tudo bem, obrigado, Cláudia. Meus amigos, o Altair descobriu que você que tem conta no Bradesco, você pode fazer depósito agora sem a necessidade de identificação. Porque muitas pessoas querem fazer doação sem precisar dizer que foi o Cristiano, foi o Caio, foi o Cláudio. Não, quer fazer a doação e pronto. Então, agora no Bradesco, pelo menos na agência no Banco Bradesco, você pode fazer o seu depósito na conta da Fundação Cristã Espírita Cultural Paulo de Tarso e não precisa se identificar. O Altair fez esse teste ontem, até me trouxe o papelzinho aqui, ó. Ele fez esse teste ontem e conseguiu fazer um depósito na conta da Fundação sem precisar se identificar. Ou seja, é para aquela pessoa que quer nos ajudar sem dizer o nome. Ótimo, muito obrigado. Você pode fazer isso também. Você que não quer receber um boleto no Clube da Fraternidade, você pode acessar o nosso site. Nós temos lá as nossas contas bancárias. E você escolhe uma das contas e faz a sua doação aqui para Funtarso, tá bom? A Rádio Rio de Janeiro, nesse momento, está precisando muito da sua ajuda, da ajuda da comunidade espírita. E eu senti muito essa vontade de, nesse momento, alertar a todos vocês que a humanidade tem saída sim, porque se conseguimos força, gás, dinheiro, disposição, amigos para um jogo de futebol, por que não conseguir o mesmo gás, disposição, dinheiro, amigos para ajudar a esta rádio a continuar mais 50 anos no ar? Por que não? Por que não? Lógico que sim. Nós acreditamos nos seres humanos, nos nossos ouvintes. Peço desculpas a você que gostaria muito de nos ajudar também financeiramente, mas não está podendo. Nós entendemos do fundo do coração, do fundo do coração. Todo mundo passa por dificuldades. Eu já passei por dificuldades muito grandes também. Sabe aquela dificuldade que você não tem o dinheiro, você está com o dinheiro certinho da passagem, se você perder uma moeda, você não paga a passagem? Eu já passei por isso também, gente. Não que a minha vida seja boa, não, mas já passei por ter que contar as moedas. Se perder uma moeda, não passa no ônibus e não tem como voltar. Entendeu?
Nós sabemos como está difícil. Agora, quantos, graças a Deus, podem cerrar fileiras nas suas casas espíritas e enviar para a rádio ajuda financeira? Nós estivemos, anteontem, no Grupo Espírita Regeneração, ali no Maracanã, em frente ao UERJ. Fomos recebidos pelo presidente, o nosso querido Walter, que abriu as portas da instituição para a Rádio Rio de Janeiro. E eu quero aproveitar e mandar um grande abraço para o Walter, lá do Grupo Espírita Regeneração, para o nosso amigo também, irmão César Reis, para Egladir, que é a vice-presidente, para o Alexandre, que é o engenheiro lá, que ajuda e controla a parte técnica, para todos vocês dessa instituição centenária, onde Bezerra de Menezes andou e por anos esteve aí. Parabéns a todos vocês. O programa está chegando ao final. Eu peço a vocês que tenham bastante calma. Caio, nem consegui ler aqui. Eu vou tentar nesse minutinho final agradecer a Luiz Felipe Coelho. Está sempre com a gente. Ele diz assim: boa tarde, desejo-lhe paz. Um grande prazer em assistir essa rádio iluminada. Obrigado, meu irmão. A Ilza Rodrigues. Ô, tia Ilza, um grande abraço. A Natalina, o Roberto Dutra, do GEPAR. Diz assim: concordo plenamente... Ih, caramba, entrou também. Não, concordo plenamente com o comentário. Acho que devemos repensar no que estamos fazendo pelas causas mais importantes. É isso, Roberto. A Patrícia Colodete manda um olá. Ávila Leal, eu vou ter que ler os nomes, pessoal, senão não vou conseguir ler tudo, tá? Luiz Felipe de novo, obrigado. Patrícia Colodete, Ávila Leal, Cristiane Veiga, Paz e Bem, Sandra Sampaio, Roberto Dutra, Patrícia Colodete, e eu acho que eu tô lendo os nomes de novo. Leila Almeida, Rodrigo José Nascimento. Agora, pelo WhatsApp, tem aqui, ó, participação. Ih, tem uma opção de gente no WhatsApp também. Deixa eu ver se eu consigo. Bom dia, quem fala? Silvana, né? A Silvana, qual o bairro, Silvana? Ela diz assim: genial a colocação que está sendo feita. Muito obrigado, minha querida. É a Silvana que diz aqui. Índia Lopes de Belfor Roxo, e eu também! Ai, que ô Índia, muito obrigado. Nós agradecemos a vocês todos. Olha aqui, teve um ouvinte que me mandou a foto do boleto, Lucimar da Silva, do Flamengo. Juntos somos mais. Isso, Lucimar, muito obrigado. Mandou aqui a cópia do... Desculpem. Do boleto. Aqui a Márcia Sidney de Vila Valqueira pelo WhatsApp. Boa tarde, Cristiano. Ai, me deu tosse agora, gente. Mas vamos lá, deixa eu ver se eu não consigo tossir. Ai, peraí, corta um pouquinho aí. Alô, alô, alô. É a Cíntia que tá me olhando ali, ó. Ela fala: se você tossir, vai ficar feio. A Maria Sidney de Vila Valqueira, a Kátia do Centro. Pessoal, depois eu vou ler todos, tá? Mas só quero registrar que vocês mandaram uma mensagem. Deixa eu ver aqui. Boa tarde, estou ouvindo o programa agora sobre cartazes para colocar na Casa Espírita. Sou palestrante e trabalho em várias casas em Itaipuaçu e centro de Maricá. Como faço para receber seus cartazes? Olha, você não botou o nome. Como você está no WhatsApp, depois você dá o seu endereço, bota o seu nome e a gente arruma um jeito de fazer chegar aí, tá bom? Maria Clarice de Petrópolis, estou ouvindo você agora, preciso saber como fazer débito em conta. Isso é uma outra questão. É uma outra questão, mas eu posso te explicar. Depois você manda o telefone que a gente se fala. E um outro aqui. Um outro amigo, deixa eu ver se eu encontro o nome dele. Não encontrei. Ah, tá aqui, peraí, no finalzinho. Não tem. Um texto muito grande, não vou conseguir ler. A Kátia do Centro. Vamos orar. Isso. Pessoal, o programa chegou ao final, até passou. Muito obrigado pelo carinho e atenção de todos vocês. Cuidado aí e até o próximo programa. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Clube da Fraternidade, um programa dirigido aos ouvintes e cooperadores da Rádio Rio de Janeiro.